Eu tenho que conversar com você. Eu tenho que ir trabalhar, tá? Não pode, mamãe. Por que que não... Perigoso. É perigoso trabalhar? Por quê? Perigoso, tem que pegar isso aqui. Ah, eu vou trabalhar. Já vou. Não. Por que, filha? É perigoso, mamãe. Mas por que que é perigoso trabalhar? Aqui. O que que tem ali? Tem um canto trabalhar. Hum? Quando?